Bom, gente, agora eu tô indo, a gente vai indo dar um passeio, assim, sabe, no meio das árvores, pra ver. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Agora a gente vai entrar aqui, ó. E olha, é muito mato. Gente, eu acho muito bonito aqui. Fica lá em cima e a gente já tá aqui embaixo. Vamos continuar. Vocês estão vendo que legal que é. É muito lindo mesmo, sério. Tipo, parece que não tem fim, sabe? Porque é muito lindo. Eu vou tentar mostrar tudo o que eu consegui pra vocês. Porque é muito lindo, gente. Aqui tem, tipo, muitas árvores, sabe? Muitas mesmo. Ó. Gente, esse lugar dá pra fazer um filme. Tipo, é muito bonito, sabe? Tipo, dá pra você gravar aqui. É muito legal. Gente, a gente tá chegando aqui num riozinho, ó. Que bonito. Tem noção do quanto essa água é gelada? Essas bananeiras aqui devem ser que tem aqui há muitos anos. Não sei se dá pra ver,
Mas tem umas bananeiras aqui, ó. E é bem antigas. Ó, eu subi aqui em cima, gente. E tem mais água aqui. Mas, ó, desce bem pouquinha água. Isso aqui tinha muita água. Agora nem tem mais tanta por causa da seca. Olha a pedrona. Muito legal. Aqui tem um monte de pedra. Muito legal. É, agora eu vou subir lá em cima. Vou mostrar pra vocês. Chinelo pra não ter perigo de nada. A gente tava lá embaixo. Olha, aqui parece umas montanhas. Oh. A água onde a gente passou. Agora nós estamos saindo aqui já na saída, ó. A saída já é aqui. E tá um ventão aqui. Saí, gente. Ó. Sério, é uma floresta mesmo. Gente, tá vendo lá aquela caixa? É a caixa de abelha que o meu tio Batista coloca lá. Pra ajudar assim as abelhas, sabe? E é isso. Agora são 12h54 e a gente acabou de sair de lá. E como recordação, a gente pegou uma pedra. Olha só, é bem bonita. E agora vou mostrar uma outra coisa pra vocês. É mesmo. E a minha mãe pegou mais um punhado de um monte de capim pra colocar no ninho de galinha, sabe? Daí, agora eu vou levar vocês em um outro lugar que também tem aqui no sítio, que eu quero mostrar pra vocês. Eu vou descer lá embaixo. Tá vendo? Não sei se tá focando a câmera, mas eu vou descer lá embaixo pra mostrar pra vocês. Aí, gente, desculpa se o vento estiver atrapalhando, mas é que tô tentando mostrar pra vocês, mas é que tá muito ventando. Aqui, sabe? Daí não dá pra mostrar, mas ó. E meu companheiro tá indo comigo. Olha, é muito legal, gente. Eu vou descer lá e vocês vão comigo. Dá muita água. Só que, conforme eu falei, conforme a seca, os anos foram passando, ela foi secando, sabe? Aqui. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui é como se fosse uma cachoeirinha, sabe? E, ó. Ó. E aqui parou a água e entupiu. Eu vou ver se eu acho uma foto de aqui como era antes. Pra mim poder mostrar pra vocês como é agora. Mas, ó. Muito legal. Muito bonito. Eu vim lá por cima. E, ó. E aqui, tipo, antigamente tinha muita água mesmo. Mas agora nem tem mais. Em cima, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu subindo o caminho. Ó. Vista linda, né? Agora eu vou subindo aqui e eu mostro. Vamos lá. Olha, gente, como é que é aqui. Muito legal, eu gostava muito de vir aqui quando eu era mais nova. Foi esse capim aqui com a minha mãe. Pegou pra colocar no ninho de galinha. Esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve aqui embaixo no canal. Ativa o sininho de notificação. E me segue em todas as minhas redes sociais, tá bom? E já manda pros seus amigos pra ajudar aqui o canal. E é isso.
Talvez o vídeo não ficou muito bom, porque, gente, tava muito ventando, sabe? Aí pode ser que esteja atrapalhado um pouquinho o áudio. Mas deu pra vocês mostrar um pouquinho pra vocês. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.